Imagina que legal seria se você pudesse banir as pessoas. Seria muito legal mesmo, mas Cara, ia infelizmente. ser muito legal, velho. Eu não posso. Quais os melhores ADCs nesse patch? Cara, eu não sei ainda quais são os melhores ADCs nesse patch. Mas eu tô gostando bastante de Lucian, de Kai'Sa, de Ezreal. Por enquanto, estão sendo os três que estão mais se destacando, na minha opinião. Pega meu suporte aí se quiser. Vou pegar o first pick AD. Quer pegar a Rakan? Zai Rakan? Eu posso pegar Zai. Eu fazia um Shai Rakan. É, tá bom. Animava. Mas tem medo que eles peguem Rakan, velho, lá. Não vou pegar Rakan. Então vamos. Como se inicia uma carreira de narrador? Qual curso fazer? Então, Renan. De narrador de esporte não existe muito um curso. Não existe muito um lugar específico que você vá pra, tipo, virar narrador e fazer esse curso, sabe? Como tudo começou muito amador, como tudo começou muito do nada. É uma parada que não tem muito pra onde você correr, sabe? O grande ponto é você, o que eu te indico, é tentar fazer, se você quer fazer curso e tal, fazer coisas voltadas pra televisão, e aí começa a criar o seu conteúdo na internet, começa a narrar campeonatos pequenos, comentar campeonatos pequenos, e assim vai, tá ligado? Quem você acha que leva esse CBLOL? Cara, na minha opinião, quem sai na frente é Cage Red. O que tu espera da Kabum? Acho que poderia acontecer igual a T1 e sofreu após ser campeão. Cara, eu acho que pode, isso todo time tá beleza, tipo, pode passar por isso. Mas eu não acho que essa Kabum vai acontecer a mesma coisa, não. Essa Kabum é um bom time, eu acho que eles vão continuar indo bem. Tudo bem que eles perderam o Nuddle, né? O treinador que dava liga pra essa equipe. Vamos ver como eles vão repor. Pra mim, a principal perda, né? Que foi a única também da Kabum, foi o Nuddle. Vamos ver como eles vão reagir. Tô dando Ghost. É nóis. Mínimo. Nunca sabe se isso é verdade. Isso pode ser mentira também, sei lá, velho. Foi? Quer trocar ainda? Não. Vambora. Ih, perdeu uma trade. Aí ele gastou um flash bom, velho. Fora da minha visão. Ah, levou das duas da flash dele, tá? Bom, você que sabe se tá incendiar? Tem. Vou rushar o 2, velho. Pode rushar, mesmo que eu não farme. Pega aí. Ótimo. Pronto, isso é muito roubado, velho. Tirar o flash level 1, tá? Sim. Agora deixa eu tomar uma pressão. Não, vou colocar as penas, relaxa. Tá safe. O Grave tá atrás. Não sabe, pra aqui. Bora. Tem cura, pode ir? Matamos. Pode ir. Tenho 5 segundos. 4, 3, 2. Vou te matar todo mundo, não. Tem flash? Ah, tem, mas ela me travou, velho. Eu juro que eu cliquei no flash. Dá pra levar ela aqui. Vai, tanca, moleque. Tanca, moleque! Esquece, ela vai travar o cara, esquece. Não vai não, entendeu? Mata aí, tio. Morreu pras tropas. Tá bom, pelo menos foi pras tropas. Tá 4-0, velho, só manter esse point ganho. Tem BF? Você tá muito forte. Tá, o flash dele já voltou, tá? Errei, calma aí. Essa porra tira muito dano, velho. Chato. Peguei ela aqui, matei flash. Vou voltar em mim. Aí, ô, Cris, vamos grimão aqui, velho, sei tu aí. Caralho, saiu vivo, velho. Sim. O Xidá tá top e o Django fica pro... Melhor nem tentar isso aqui. Cuidado. Talon tá 6, cuidado aí. Eu não tenho vida pra tancar isso aí, velho. Tô indo bem aqui, depois vem comigo. O Talon tá aqui, vem bem. Vem bem aqui. Consegue vir, aperta B. Ai, que achei que ele ia pegar. Que azar! Swinzão, faz eu devia, sabe o que eu devia ter feito? Eu devia ter continuado batendo no Jin. Eu ia matar o Jin. Matava, né? Não, matava, tinha certeza que ia matar. Talon demora, eu pego ali, velho. O problema é que você tem que tomar cuidado pra eu ter tempo de destacar minhas penas e a gente coisa. Nossa, tio. Tu mata não? Mano, eu achei que ela ia morrer, eu parei de atacar. Que azar! Que deu muito dano, eu te chudei ainda. Tem vídeo? Que dano essa porra, velho. Certo, porra, é essa? Vai se fuder, moleque. Fica na minha frente. Aí, ah, vai correndo pra trás. Não, tá de boa. Eu vou dar o índice aqui, tá? Ah, não tem mais nada, mas pode dar. Ah, se pegar esse pezinho dele ali. Errou! Meu Deus!
Alguém vai ter que se matar aí, velho. Vai morrer os três. Meu Deus, eu tô chegando muito hard nisso aqui. Quanto pra tua ult? Eu tenho flash. Tem? Nossa. Não, cala a boca. Ele tinha também. Morreu todo mundo. Eu quero forçar esses caras aí, velho. Quer pegar esse Jim, mano? Você consegue vir? Vou levar esses caras, velho. Perigoso, hein? Se mal o Caio vai segurar bem. Vou pegar o Watchornzão. Faz a boa. Ué, deu mole demais isso aqui, velho. A gente não matou. Ah, velho. Ah, eu tô muito triste, velho. Tá, a gente leva. Vamos lá fazer o arautinho. Arautão? Vem aqui correr a luz. Esquece, tá muito doido. Você tá trolando, velho? Trolando, mano? O cara recupera a vida pra porra, velho. Quem tá trolando é a gente. Não, já trolando esse xizão louco, tá crack aí. Faz arauto aqui, mano. Volta aí. Ótimo. Matar isso aqui, ó. Vem cá, vem cá. Ah, vamos. Tô aqui. Vai dar um dano, né? Esquece. Perdi a visão dele ali. Tem ward aqui ainda? Tem. Depende. Mata esse cara aqui. Ui, caralho, não consegui clicar, velho. Nem eu. Matamos mais um. Mata. Mata, você ganha fácil. Só em mata esse Jin muito fácil, velho. Sim. Ah, aí travou, não vai conseguir estourar. Travou, o cara vai cair, a gente vai tomar muito tempo. Mas ele mata dois ali. Vai acertar o Eso, hein. Valeu. Tá aí, acertou? Mano. Nice, Swain! Isso. Eu vou nisso ali, velho. Chama, não dá pra mim. Voltando, velho. Só faz um. Boa. Vou pegar essa pitinha aqui que eu tô dando coisa. Nossa, que coisa. O Taro tá aqui. Pode fazer de boa aí, o Taro tá aqui. Tem red sim. Porra do Maokai não toma dano, velho. É muito chato. Tem que fazer cortar a cura perto também. Segundo jogo já que tem que fazer essa bosta. Tá bem Baron, velho. Faz muito rápido, velho. Também acho. O Maokai tá morto, rapaz. Tá todo mundo mid. Vem. Please. Segue a caldo, gente. Olha o YouTube que a gente deixou já na força. Mostra aqui. Tá ótimo. Mataram um ali. Tava na dita. Travado. Foi de base. Vamos sair, sai fora que tem um talão muito bom. O talão vai dar um in, vai dar merda. Vamos de mais gold. Vai ter dois bot, velho. Que isso? Tal. Nice. Nossa, linda, mano. Respeita, né, talãozinho. Tem ult, se ele vier. Tô errado. Tem tudo também, quer virar? Não, sai. Vou virar esse cara aqui, mano. Boa. Nossa, tá pra matar todo mundo ali fazer Baron. Se matar esses caras, a gente faz Baron, tá ligado? Se vocês morrer, é Baron deles. Boa. Rio. Nice, mano. Lindo, fumou, maluco. É, tu não toma dano. Baronzinho. Nossa. Ai, vai morrer. Fica abraçado, não, último. Dando dano em área. Boa. Não, que porra de carro é essa? Tá maluco? Sai fora. Crack. Ih, TP aqui, só matar. Mano, eu vou ser fechado, eu não tenho flash, não tenho nada, ô Yaku. Não, relaxa, eu tô aqui, eu quero teu lado. Talon vier, eu me fodo. Não, eu vou jogar contigo, relaxa. Aqui, ó, mata o cara aqui. Aí, só matar. Ai, morri. Ai, eu voltei pra estar o shield e morri, velho. Boa. Morri de vacilo. Essa porra, tu viu quanto é que tá speed fix esse boneco aí? Sim. 2.4, né? Minion Maguinho é mó da hora. Você já viu o Minion Maguinho? Já tá com a flama. Ela tá rapidão, né? Mano, é muito da hora. É muito legal, esse item é muito da hora. Ô, será? Enganjou, né? Jogão. Shai Hakan é muito da hora. Nossa, aí predict, né? Predict. Não segredo. GG. Boa, clã.
Gun, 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 gun.